軍にこんな場所があるなんて。気味悪いな。Frente, acho que já fizemos com o Steven, deixem-me só parar. Ah não, só temos a Lightning, ok, vamos continuar em frente. E aqui é a Vanille, vamos falar com ela. Vários の話を簡単に信じないでね。悟空を滅ぼすことが私たちの使命だって言ってたけど。嘘を教えて混乱させて別の目的に利用する気かもしれないし、ワルシよりもセラを信じようよ。 OK。 ダイセルの正体はバルト・アンデルスってワルシで、あいつが言ってたビジョンというのは僕らがルシにされた時見たラグナロクのことですよね。誰かがラグナロクになってファルシエデンを、というかエデンに力を与えているオーファンを破壊する。初めて聞くことばかりで混乱ですね。うん、出発ですか。いえ、マジンバー、ごめんな姉さん、俺は間違ってたらしい。セラの使命のことか、悩むなんてお前らしくないな。バカだって悩むんだぜ。セラと一緒に国運を守るんだろ。無茶でも信じれば支えになる。だからここまで来れたんだろ。だけど俺は。ああ、思い込みが激しくて勘違いするわ、自分をごまかすわ。とんだ大バカ野郎だったな。でも私は救われた。セラを信じて前に突き進んだお前を見て、私も信じてみたくなったんだ。Será que já estamos... Já vamos então fazer o Stadium. Ok, já está. Comando. E agora que você... Já estamos mudando aqui a parte. Um telefone de... Já estão dois, não tá? Então, ok. Ravager. Ok. Ok. Nemo 3. Ok. Fazer o comando. Ok, esse está Vanille. Será que esta então está mal? Pensei que é o roupa. E eu, como não gosto muito de roupa, se calhar vou manter esta parte. E
E os debuffs dão uma mais. Também. Tá vendo que custa para até fazer jeito. Ok, o medic ficou aquém. Inglês. Ravager 2. Sinister. Strength. Medic. Ok. Mando. Ravager. Sinister. Ok. Mando. Paciência. Thank you. Sentinel. Okay. In track. Oh, okay. Saboteur. Prosigan. No, no. Okay. Acho que eu tô com esta parte, se eu não gostar eu mudo. Ok. Gravar isto aqui. Upgrade. Antes disso, sempre que havia upgrade. Weapon. Antes de saber as equipes têm melhores. Muito automáticos. Equipment. Esta vai ser a equipe. Optimize. Vai ser offensive. Esta aqui optimize defensive. Optimize balance. Optimize balance, my balance. Oh, não é imbeces. Olha nisso. Yep. Era para que emularar, mas não quero. Ok, aqui optimize. Balance também. Que equipa tem mais balance. Pandora Spear. Me parece. Proof counter. Yep. Ok. Vamos lá. Upgrade. Banana Wonder. Antes disso, acessórios. O que é que tem? Metal Ambar. Body Metal Accessories. Bestia of War. Ok. Por aí. Falta no... muito para vender aquele chip. Vou fazer. Yes.
Não. Quatro. Não chega. Ok. Talvez elemento alto. Até ali, não preciso. Mentira. Ok, só uma coisinha para digmas. Este. Aqui no Sentinel é um lado. Solidary. E aqui vamos ter Savitar. Acho que tá bom. Ok. Ok, passar por eles. Causa isto então. Techniques. Vou ir agora. Hit!
OK. Also free to the members of battle team to take a new role. Okay. Basicamente já estamos todos desbloqueados. The fifth arc. との戦いに備えて、ファルシはあらゆる兵器を生み出し、アークに収めて世界の各地に封印した。グランパルスじゃ有名な伝説さ。ここはパルスの武器庫ということか。こんな話みんな信じてなかった。アークを探した奴はいたけど誰も発見できなかった。まさか国運の中にあるなんて。ハルスの軍事基地だ。物騒なの隠しやがって。政府の連中め、何に使うつもりだ。それだけじゃない、もう一つ。アークには別の役割もあるって話だ。ルシの中に眠る力を叩き起こす。ダイスリーの狙いは私たちの力を強めることか。また一歩化け物に近づいたってか。戦うための力を得たって考えましょう。そうだよ。なんだ。また来やがった。まずいな、あっちへ。こうなったら進むだけです。早く逃げて。なったしもたんごりよし、あんぼい。
Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Cris. Onde é que tá o Sabota? Tá aqui. Ikuyo! Snow. Oh, I'm thinking it was that much heat of energy. Yeah. Mas quando tá staggered, ok, nice, é você ver. Tá bem, tem aqui um item pra apanhar, não era? Ah,
悪い相手だ。Okay, nice. Okay. Itemos aqui. Bomb shells. Deixa eu ver se também aqui é uma coisa, não. Ok, mais estes. Da prova. Parece-me que estão mais bombas. Yeah. É isso. Ok. Primeiro. Coisa passada. Meu peso. Ok, vamos vender aqui. Thank you. Não sei o que, mas vou precisar disto. Ok, vamos aqui ao novo lugar. Ops, enganei. Não já vai. Céu. Não. É este. Component. Red ship, yeah. Estava a ver. Ok. Vamos gravar. Ok. Vamos então. Continuar. Okay, o que é que temos aqui? Okay, name's V. Coins. Tanto mais uma coisa aqui. Opa! Livre, não deus. O que é isto? Foi agora, ok. Não faz mal.
Não tens? Ok, quer dizer, o Wilson é fogo na mesma. Pô, vai ser você usando o sentinel? Okay, nice. Yeah, send him a clear one, right? But wanted to attack with him. Okay. Só vou um item que eu quero apanhar e vindo as costas. Aumentar-vos a voz, foi-me se possas. Tem a mania de juntar. Okay, nice. Master. Okay. Saints. O que é que isto faz? Mental. Talvez aqui em cima. Não, acho que não. Ok, mas foi aqui. Não, mas foi aqui. Ok. Ok. Plant a strike.
Costas, se os gajos me deram, não tem hipótese. Parece que não elimino logo 20. 20. Alguns. É de costas, meu, pôr no Evo. É isso mesmo. Três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Eu sinto que não, não é forte. Temos aqui medicine oil, nice. Ok, não faz que temos de pôr itens. Ok, okay.
checkpoint. Ok. Vamos fazer com que ele se esteve. Ok, ok. Mas não vamos ter agora. Vamos continuar com os meninos. Olha aí. Eu não levantei, foi o médico. Ok. Yeah. Nem mexi. Chegava o meu. E agora, comando. Ok. Strength. Ok. Laranjeiro. Oh. Ok. Energia. Comando. Nuevo. Ok, Ravenger. Metal Bizarre, Sentinel. Interesting, ok. Vamos seguir os outros. Save. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui neste episódio. Espero que tenham gostado e vamos no próximo episódio. Daqui é a Nikkil. Joga.